muita subida e eu ainda não estou recuperada, mas foi maravilhoso. Prova dura, muita subida. Subida demais, forte demais. Mas um circuito bem legal, foi bom. De hoje é bastante subida, pouco ponto de descanso, descida bastante técnica, mas é o que vem agradando o pessoal e arrastando a multidão cada vez mais. É isso aí. Foi uma prova muito bacana, muito bem marcada, os organizadores estão de prova e hoje o circuito me favoreceu um pouco, tinha algumas subidas, algumas descidas. Consegui me destacar ali no quilômetro 12, havia uma pequena vantagem dos demais atletas e consegui chegar um pouquinho com vantagem dos demais. Aí toda a organização, todos parabéns. Aguardo vocês na próxima etapa.